والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Respeitados irmãos, todo louvor pertence a Allah subhanahu wa ta'ala, o Senhor dos mundos, o dono de tudo, aquele que através da sua graça tornou possível o nosso encontro neste local sagrado para levarmos a cabo o presente programa, o Islam e o terrorismo. O Islam é uma doutrina pacífica, é uma doutrina de não agressão, nem agressão com as palavras, muito menos agressão física. Islam é boa convivência, é amizade, é irmandade, é consenso e harmonia. É assim como se descreve o Islam. E é assim que foi o ensinamento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando esteve em Medina, viveu lá com os judeus, viveu lá com não-muçulmanos, e a política que ele tinha era de boa vizinhança, boa amizade, harmonia e consenso. Ensinou aos muçulmanos como conviver com os outros irmãos que não professassem a mesma religião. Agora, temos aqui um cenário que aparece hoje em dia, em que as mídias e alguns indivíduos que são inimigos do Islam propagam de que o Islam é versus terrorismo, quando efetivamente uma coisa não tem nada a ver com outra. Islam, como já dissemos logo no princípio, é uma convivência sã com os seus correligionários e indivíduos que não pertencem à mesma religião. Agora, o que os propagandistas dizem é de que o Islam é terrorismo. Os muçulmanos é que causam terror no mundo inteiro, quando efetivamente nada disso está a acontecer. Agora, que há situações em que as pessoas são fustigadas, os muçulmanos são atacados, chega-se numa vila ou mata-se o pai do muçulmano, a mãe, a esposa, os filhos. Ele chega a casa e encontra que a família toda morreu, foi morta. A reação do indivíduo desses, que é uma reação naturalíssima, é de querer se vingar, é de retaliar aquilo que ele foi alvo de ataque, é responder ao ataque de que ele foi alvo. E isso não é terrorismo. Isso chama-se agir em própria defesa. É uma retaliação. É uma reação a uma ação nefasta contra ele.
terrorismo é a agressão a um indivíduo que é um indivíduo que não tem nada a ver, né, com nada. Esse, quando é agredido, é uma prática de terrorismo. Quando se priva a liberdade dessa pessoa. Mas neste caso, não vemos nem o Islã como doutrina, nem os muçulmanos como seguidores terroristas. Conforme dissemos logo no princípio, os propagandistas propalam isso. Até dá um exemplo do Cabo Delgado, por exemplo. Em Cabo Delgado, são os muçulmanos que andam a matar pessoas inocentes. O que não corresponde à verdade. Que depois de algum tempo, depois de algumas investigações, soube-se e sabe-se que os muçulmanos não têm nada a ver com o que se diz. A maior parte dos indivíduos que estão envolvidos nem sequer são muçulmanos. Nem conhecem a doutrina islâmica. Podem apanhar um ou outro que talvez ostente um nome muçulmano, mas que não conhece o Islã e a sua doutrina. É enganado e é comprado e participa naqueles raids, mas a verdade é que depois de uma investigação aturada, descobriu-se que não tem nada a ver com o Islã nem muçulmanos, porque esses indivíduos entram na mesquita, pisam o Alcorão, matam os sheiks que estão lá na mesquita. Isso não pode ser uma ação de um muçulmano. Impossível, não pode ser. Por isso, os atos desses indivíduos desmentem abertamente de que os muçulmanos estejam envolvidos nessas ações macabras. Por isso, é necessário nós estudarmos, entendermos, investigarmos para conhecermos a verdade. Porque essas propagandas não ajudam em nada. São propagandas para sujar o Islã, para sujar os muçulmanos. Porque o Islã não tem nada a ver com o terrorismo. Islã é uma religião pacífica, uma doutrina pacífica, que sempre que saiu a guerra, foi para defender os seus princípios, foi para defender o seu povo, e foi para retaliar, talvez, aos ataques de que eram alvos. Voltando para Cabo Delgado, os muçulmanos eles são fustigados por esses indivíduos que ainda não têm corpo, mas que atacam os muçulmanos, esquartejam os muçulmanos, sem uma razão aparente. Até hoje ninguém sabe explicar o que é que efetivamente se passa. Portanto, o Islã está distante dessa fama nefasta. O Islã está longe dessas ações macabras. O Islã exalta o nome de Allah. O Islã exalta
os princípios e as tradições do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, que não têm nada a ver com agressão. Absolutamente nada. Por isso, eu gostaria de aproveitar esta oportunidade para chamar a atenção aos propagandistas para que parem de propagar essas mentiras que não passam disso e que vejam as coisas com bons olhos, que vejam os factos concretos e que pelo menos falem a verdade. Islam é para o bem da humanidade. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi intitulado como Rahmatan lil Alamin, misericórdia para a humanidade. Não era só para os muçulmanos, mas sim para a humanidade inteira. Que Allah Ta'ala nos dê tawfiq. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, por acaso é existindo irmãos muçulmanos que estejam fazendo parte disso na esperança de ter recompensa? Isso é aplicado? Fazendo parte de? Alguma recompensa um muçulmano que espera no dunya ou no akhira fazendo parte destes movimentos? Fazendo parte desses grupos de assassínios. Bom, se houver qualquer muçulmano, ou qualquer grupo, ou qualquer indivíduo que estiver engajado nessas ações criminosas que matam, esquartejam as pessoas, esse indivíduo é um indivíduo do inferno, porque ele mata sem justa causa. Mata sem justa causa. E nenhum de nós está autorizado a tirar a vida do outro. Nenhum muçulmano está autorizado a tirar a vida do outrem. Por isso, se assim o fizer, ele estará a contas com Allah. Portanto, não tem recompensa nenhuma, antes pelo contrário. Ele será alvo de castigo no fogo do inferno. Não. Bom, então, eu gostaria de elucidar aos que têm pouco conhecimento sobre o Islã e sobre as ações dos muçulmanos, que aprofundassem o conhecimento sobre esta religião para poderem fazer um juízo correto sobre o Islã e os muçulmanos, porque enquanto não aprofundarem o conhecimento, vão ter sempre problemas de ajuizar certas posições, certas ações, e vão atribuir aos muçulmanos aquilo que efetivamente não são ações deles. Muito obrigado.